Há 5 dias, um ônibus foi incendiado na Zona Leste de Porto Alegre. Foi no acesso ao Beco dos Cafunchos, por causa da guerra do tráfico, como nós mostramos aqui no Jornal da Pampa. E em resposta à criminalidade que assusta os moradores da área, hoje o Departamento Estadual de Investigação do Narcotráfico deflagrou uma operação na região e 9 pessoas foram detidas. Cerca de 100 agentes participaram da ação na Rua Barcelona, na Vila Tamanca, para cumprir 17 ordens judiciais. A investigação já dura 3 meses, porém a operação foi antecipada devido aos últimos acontecimentos que têm apavorado os moradores da região. Uma forma de dar uma resposta mais imediata à ação de incêndios nos ônibus. A gente tem essa informação de que ocorre guerra do tráfico lá, expulsão de moradores, muitos roubos, ameaças. Nos locais foram apreendidas 4 armas, 250 munições, R$ 10 mil em dinheiro, 3 quilos de maconha, 21 mil pinos de cocaína, balanças de precisão e 3 quilos de crack. O que chama a atenção dos policiais é que foram apreendidas diversas toucas ninja que possivelmente são usadas pelos traficantes, porém para cometer outros tipos de crime. Isso demonstra uma ligação um pouco fora do comum do narcotráfico. Isso é uma questão também que vai ser avaliada. O que a gente sabe é que as armas também eram utilizadas como empréstimo, né, como aluguel, para praticar outros crimes, como assaltos, né, e ameaças também. A gente tem informações que comerciantes às vezes alugavam essas armas para cobrar dívidas. Foram presas 9 pessoas, a maioria apontada como gerentes do tráfico, já que armazenavam grande quantidade de drogas e dinheiro em casa. As investigações vão continuar e caso aconteçam novos casos de incêndio a coletivos, o DENARC vai atuar imediatamente no local.